cabelo tem algumas ondulações ou é liso assim mesmo? Você escovou? Não, progressiva. Fez progressiva. Naturalmente ele é ondulado? Levemente ondulado. A cor, ele tá um avermelhado, não é isso? Um castanho avermelhado. Tem percebido queda excessiva do cabelo? Quando você lava o cabelo, você utiliza o secador ou deixa secar naturalmente? Sempre. Química, você disse que fez progressiva, já percebi que tem coloração, mais alguma? Nós temos nessa imagem algumas sugestões do que poderia ser melhorado no cabelo. Algum desses itens vem de encontro com a sua expectativa pessoal em relação ao cabelo? Agora a camada pode ser também. Realçar as camadas. Agora nós vamos fotografar algumas imagens do seu cabelo e do couro cabeludo, tá bom? A segunda imagem é do fio, para avaliar a distribuição da oleosidade. A terceira e última imagem é uma luz ultravioleta que, quando incidida no fio, é capaz de detectar pontos de porosidade. Na primeira, onde é o enfoque, o couro cabeludo, o intuito é avaliar como é a sua produção de oleosidade. E foi considerado um couro cabeludo oleoso. Para nós é mais importante, é onde vai nos dizer o desgaste que o teu cabelo tem sofrido ao longo do tempo, pelos procedimentos químicos, né, realizados, e também pelos fatores como o sol, né, que é um fator muito importante para esse desgaste, a água, a temperatura inadequada da água, o calor do secador, tudo isso promove um desgaste natural e contínuo, que a gente tem que estar sempre combatendo. E aí a porosidade, ela está entre pouco e muito, já entrando numa quantidade maior de porosidade. E a seda, então, nos propõe duas alternativas de tratamento, que seria a reconstrução estrutural ou ondas definidas, mas como você não usa mais o seu cabelo ondulado, já fez até progressivo, o ideal é que você esteja utilizando a reconstrução estrutural, adquirindo também a máscara, para intercalar na semana, pelo menos uma vez utilizar a máscara, que é um produto de tratamento mais intenso, e o condicionador nos outros dias. Agora a Fernanda vai fazer o seu cabelo e eu vou te enviar tudo por e-mail, as características do produto, as imagens, tá bom? Foi um prazer. Obrigada.